Oi, meus amores, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Se você é novo por aqui, eu me chamo Giovana, mas pode me chamar de Gi. E no vídeo de hoje é uma finalização com a escova Polvo, baratinha, que eu paguei acho que uns R$ 15, mais ou menos. Baratinha, e já digo pra vocês que maravilhosa, tá? Já faz um tempinho que eu tô testando pra poder falar pra vocês, né, a forma que eu mais gostei, porque é um multiformas de utilizar, vamos dizer assim. Ai, não, só eu mesmo, né? Dá pra usar com este cabinho aqui, mais pra baixo também. É de várias formas, gente. E eu vou finalizar com ela soltinha, que foi a forma que eu mais gostei, que definiu demais o meu cabelo e fica mais prático também, na minha opinião. Já comenta aqui embaixo qual a forma que você mais gosta de utilizar essa escova. Então é importante que você assista esse vídeo do início ao fim pra não perder nenhuma parte do passo a passo, tá? E já deixe seu joinha se você gosta de vídeos de finalizações e qual o próximo acessório, a próxima escova, pente que vocês querem que eu teste. Comenta bastante que eu trago. Então, com os cabelos úmidos, tá? Ele tá caindo uns pinguinhos, então tá bem molhado, que assim a gente utiliza menos produto. E para quem é novo por aqui, meu cabelo é ondulado, como vocês devem ter reparado, ele define bastante, tá? Então, quando ele tá molhado, ele parece até um liso. Mas depois de finalizado, fica aí um 2C, 3A em algumas partes. Vou utilizar este creme Encaracolando a Juba da We de Care, que é um modelador de cachos para cabelos cacheados que dá super certo no meu cabelo. Tem resenha aqui no canal, tá? Vídeo no Instagram também. Já me segue lá para não perder nenhum vídeo que eu trago para vocês. E ele não é tão consistente, mas também não é muito líquido. Olha só, ele vai resbalando lentamente. Então, vem com o produto da sua preferência e vamos aplicar por todo o cabelo, tá? Primeiro, eu aplico aqui nas pontinhas e coloco um pouquinho mais para cima para desembaraçar o cabelo. E sim, essa escova é muito boa para desembaraçar o cabelo. Olha só, uma, duas para garantir, sobe mais um pouquinho e olha só que facilidade para desembaraçar. Mas claro que, né, depende aí quantos dias você ficou sem desembaraçar o cabelo. Mas eu desembaracei no banho, sim, que já facilita muito no processo da finalização, né? E sim, tá aprovada no desembaraço. Agora vamos para esse lado. Agora sim, eu vou aplicar mecha por mecha, sem deixar nenhum fiozinho de fora. Começo aplicando nas pontas e vou subindo aos pouquinhos, com os restinhos que fica aqui, os resíduos, eu boto mais para cima, aqui mais próximo. Mas na raiz mesmo. E me diz, você já se inscreveu aqui no canal? Então se inscreva, ative o sininho para não perder nenhum conteúdo que eu trago aqui para vocês, feito com muito amor e carinho. E deixe seu joinha para mim continuar trazendo vídeos de finalizações aqui para vocês, que aí eu entendo que vocês gostam desse tipo de vídeo e trago com mais frequência. Separei o topo aqui, ó, só uma partezinha para depois não ficar com divisórias. E agora, gente, depois que eu terminei de aplicar em todos os cabelos, em todos os fios, eu vou vir fazendo a fitagem com umas mechas médias, de média para pequena, tá? Não faço muito grandinhas, não. E aí eu venho encaixando aqui, passo uma vez para alinhar, na segunda para soltar, e aí com a pontinha aqui eu dou uma voltinha aqui por cima para depois ficar girando na ponta e definir bastante esse cabelo. E aí é só sacudir e ativar, apertar de baixo para cima. Eu encaixo aqui na minha mão e fico apertando. Quanto mais eu aperto, mais define. Então, ondulada aí, ó, ondulado, já pega a dica, testa aí e depois me fala o que vocês acharam. Mas claro que se eu ficar assim, ó, sobe, desce, aí já ativa é o frizz junto com a definição. E quando tem o frizz, também traz o volume, no caso. E vamos para a próxima mexinha. Viram só? Não tem mistério, né? Muito fácil. E a questão de usar ou não esse negocinho aqui, esse cabinho, eu não reparei tanta diferença, não, gente. Eu achei mais prático com ele assim, soltinho. Pela questão da fitagem mesmo, das voltinhas, onde ele quer ficar, ele fica. E aí a voltinha. E fica girando aqui o cabo na finalização, na pontinha, que aí ele vai, ó, querendo enrolar e ajuda a definir esse cabelo. Qualquer dúvida, coloca aqui nos comentários que eu respondo vocês, tá? Eu vou acelerar essa parte, porque vocês viram, é muito fácil, né? Terminei de fitar essa parte aqui. Agora vamos pro topo, pra não ficar com as divisórias. A gente vai fazer o mesmo tipo de fitagem, só que ao invés de jogar pros lados, para frente, só deixar aqui, a gente vai jogar pra trás, tá? Então eu vou alinhando aqui meu cabelo pra facilitar o processo de fitagem. E aí a gente vai pegando a mesma quantidade também, aqui, ó. Pega umas mechinhas. Vai, passa a escova, faz uma voltinha, ali vai aparecer aqui. E joga pra trás, sacode e depois eu ativo. Tem gente que prefere fazer essa fitagem
da seguinte forma: faz a fitagem, né? Normalmente, faz aqui assim, ó, joga, sacode e joga pra trás. Eu não curto muito, porque eu acho que a raiz fica um pouquinho esquisita. Pelo menos pra mim, né? Tem gente que faz isso super bem, dá super certo. Mas eu já testei, não gostei. Então eu prefiro fitar logo assim pra trás, faz a voltinha e solta. O que que parece eu aqui agachada gravando pra vocês? Vamos de novo, mais uma fitinha. Alinho e fito com uma voltinha e jogo pra trás. Próxima, alinha, fita, dá uma voltinha e solta. E a última, dá uma voltinha e solta. Agora é só ativar esse cabelo aqui. Botei meu cabelo pra frente, vou ativar com o mesmo processo, de baixo para cima, e fico apertando. Se você quiser vir com uma gelatina, um gel, uma geleia, dá super certo também. Mas como eu quero mostrar o resultado é da fitagem em si, na definição, então eu vou só com creme de pentear mesmo. Deixei secar aí uns 60% naturalmente, de 60% a 70%, tá? Porque eu tive que dar uma boa voltinha e tive que sair, fazer uma correria. E aí eu voltei, só terminei de secar a raiz mesmo, porque as pontas já estavam sequinhas. Então só sequei mesmo a raiz, nem cheguei a fazer aquele movimento com o difusor, assim, de secagem de baixo pra cima. Nem cheguei a fazer isso, gente. Então secou bastante naturalmente. E esse é o resultado maravilhoso, gente, de muita definição, tá? Frizz controlado, o volume é você que decide ali na hora da fitagem, de amassar e de usar o difusor secador ou não, enfim. Mas dá pra fazer ele ficar mais volumoso, sim. E essa está sendo a minha finalização favorita do momento. Eu gosto bastante, tá? E combina super bem com aquele creme de pentear do Encaracolando a Juba. E a escova polvo, então, sim, tá aprovadíssima. Foi uma das melhores escovas, assim, ó, tá no topo da melhor que eu já utilizei. Em segundo, eu coloco o pente de três fileiras, tá? Já até digo aqui pra vocês. E em terceiro lugar, eu coloco a escova mágica. Nossa, gente, essas três aí, ó, ganham meu coração, principalmente a escova polvo. Era pra mim ter testado antes, mas eu não botava uma boa esperança, confesso. Mas sim, gente, superou as minhas expectativas. Então sim, gosto bastante da escova polvo, principalmente dessa forma que eu utilizei com vocês. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e amigas. E agora eu vou colocar outros vídeos relacionados a esse na tela de vocês. Já comenta aqui embaixo qual o próximo vídeo que vocês querem ver aqui no canal que eu trago, tá? E até o próximo. Um beijo!